sempre uma história, não é? E ela chama-se Era Uma Vez. Mas quem manda nela sou eu. Por isso, força. Mãos para cima! Bora! Lá em cima está o tiro-liro-liro. Vocês! Lá em cima está o tiro-liro-liro. Como é que é deste lado? Vamos lá. Força, vai! Lá em cima está o tiro-liro-liro. Limbo! Vou então agora contar-vos a história de um casal que combinou e a hora juntaram-se os dois à esquina, a tocar a concertina e a dançar solidó. Juntaram-se os dois à esquina, a tocar a concertina e a dançar solidó. Juntaram-se os dois à esquina, a tocar a concertina. Quero ouvir, juntaram-se. Juntaram-se os dois à esquina, a tocar a concertina e a dançar solidó. E o Zé chegou ao pé da Rosa e disse: oh, Rosa, linda saia. Ao Jorge, esgaga lá para cima. Olha a roda que ela tem. Olha a roda que ela tinha. Então. Oh, Rosa, de onde a saia? Vocês! Olha a roda que ela tem. Lindo. Olha a roda que ela tinha. Oh, Rosa, de onde a saia? E depois de bem arranjados, o Zé deu um beijinho à Rosa e seguiram caminho. Eram esperados, sabem onde? Deixa-me passar, é